Aí estamos de volta com o programa Ambiente Social, que é o Kiki Guajá, batendo papo com o Henrique Dias, do movimento Vamos Cuidar da Carreiras, também presidente do Conselho de Cultura de Guajá. Para o Conselho de Cultura, você está atuando como presidente do Conselho de Cultura, começou no início desse ano, por isso? Eu fui eleito na cadeira de literatura em dezembro do ano passado, 2016. E o presidente, o Antônio Carlos Moraes, na época, ele em maio ele apresentou uma renúncia. E como foi pela primeira vez, o nosso grupo de conselheiros eleitos, nós decidimos e eles me escolheram como presidente do conselho. Então o meu mandato é um mandato tampão, eu devo cumprir esse mandato até julho do ano que vem, 2018. E eu já digo, eu não sou candidato à reeleição por razões pessoais. Eu não acredito em reeleição para nenhum cargo. E atualmente estou exercendo essa função com muito prazer de estar junto com os meus colegas conselheiros, tentando colocar o trem de volta no trilho. Como é que você está vendo a cultura na cidade aí nesse último ano, nesse período que você está como presidente do Conselho de Cultura? Então, as ações que nós vimos durante 2017 são ações, digamos assim, de cunho. Desculpa tentar buscar uma palavra para exemplificar. Eles estão fazendo muitas ações. No entanto, nós precisamos criar um movimento cultural forte na cidade. Quando você diz eles, você diz a administração. Estão fazendo muitos eventos. Estão tentando alavancar um ou outro segmento, né? Mas o próprio meio cultural precisa realmente fortalecer o movimento, independente de ações da administração. Sim. Guarujá tem uma história, não sei se funciona assim também nas outras cidades, de que normalmente o secretário de cultura não é alguém vinculado com a cultura da cidade, né? E quando é muito público. Isso seria algo que poderia comprometer o movimento cultural? Não? Nós temos uma comida escassa na cidade, isso não é novidade para ninguém, ao menos respeito quem pensa ao contrário, mas é assim que eu percebo. Esse fator de agora já ter esse histórico de pessoas não ligadas à cultura, como secretário, repetidas às vezes em várias gestões, você acredita que pode ter comprometido com a história cultural da cidade? Sem dúvida. Mas eu volto a falar um ponto que eu considero prioritário, é que os próprios produtores, os próprios artistas da cidade precisam criar um movimento cultural. Porque aí você minimizaria esse problema de termos em alguma secretaria, no caso de cultura, né, alguém que não seja da área. Sim. Porque o próprio movimento faria o trabalho de impulsionar a cultura local. Agora, o atual secretário, ele também, teoricamente, o que a gente percebe nos bastidores, que foi dado para esse movimento cultural, eleger, escolher alguém para o secretário. Né? De certa forma, o movimento ele participou também. Então, na verdade, essa ação aconteceu de fato, essa eleição aconteceu, eu estive presente. Nesse dia foi no começo de dezembro de 2016. O pessoal envolvido com a cultura foi consultado, né? Não houve nenhum tipo de preparação prévia para essa consulta, foi meio papufe. Ah, vamos fazer agora, dessa sala aqui sairão três nomes que o prefeito escolherá um nome para ser o secretário de cultura. E foi assim que aconteceu. Então, foi muito de sopetão, né? E o atual secretário, Paulo Ferrotto, ele é muito voluntarioso. Ele está realmente atuando em vários segmentos. No entanto, como eu disse e volto a frisar, se nós não tivermos um movimento forte, que tenha vida própria, é muito difícil. Porque você faz ações que elas têm uma duração muito pequena, muito efêmera. Né? As ações do poder público, elas não têm a garantia da continuidade. Então, quando você tem, às vezes, um bom projeto, não se repete o ano que vem, e todo um trabalho de pessoas muito sérias e competentes vai por água abaixo. Tá certo. A gente vai para o apoio cultural agora. Daqui a pouquinho a gente volta com o Henrique Dias, já já, no Sai Bem Não.